Comunidade aldeia Waruana suku Bikeli Atauru consumo de beposu hori foi impacto basira ne saúde. Residente aldeia Waruana suku Bikeli Atauru tinambarakona utiliza deit posu hori bele consumo no usa deit ba necessidades lolor nian. Habitante aldeia Waruana preocupa ho realidade nebe sira soru tamba tem consumo deit beposu nebe que mer mas que implica ba saúde público. Tuirsira tinambara klase subemos tamane husba be Timor Leste empresa publiku atu resolve problema bemos komunidade Waruana. Si durante tin hirona ame lahe tambemos ame soke ame hi bahira tempo uda ame belehe tambemos dia mas kando tona bailoron ame lahe tambem bedia anesa usa bemer ame sempre asur mora sana sekabu mora stebe bela me amar ndio ame atulali masa zene bakur be he posen bane ame usa bebe dobenia ne dalbar usa mora sekono ba kabu mora me a ne maga mora semane be mos ne ame heta maka udabe de A minha bebê posso dizer, mas a minha bebê, né, que é ida bem mer, que é ida mais mer, né, a minha tem rir livre, né, a minha sur do né, a minha sur do né, muito bem, né, bem, que me cabo mora, está lá, mas... Minha rima, mas que usa bebê, que é ida bem sur, né, mas que a minha rima, né, a minha usa o da bebê, tá, tô, Lor bayar nego tu balik. To agora, be ame suatin ti be udah be ne laha masih himu himu itu itu adet masih la lagri ho tu balik ona. Tapi alde warwana Filipi Gusma uhateten populasan alde ya warwana atus lima liu maka tinambara kona lase soba bemos. Susar los isirat heta bemos dia. Durante ne sira consumo de nebe hanesa be poso ha be una ben rua ne mas itare rua ne la du itare lolos la condição pa at consumi be poso linia standard la prese antes ne sistema canalização bemos ba warwana hetan rehabilitação husi BTL me beto o hinse da resolve Então, notícia na pública, jornalista RTTL se dá o confirmo ao BTLP município Atauru. Rússia Atauru, Miguel Jesus, by RTTL.